Oi, amiguinhos! Aqui é a Prof. Dani Costa e hoje nós vamos aprender a letra B. A letra B faz o som B. Ba. Vamos começar procurando figuras que iniciam com a sílaba Ba. É muito fácil, hein? Bala, baleia, balão. Bala, baleia e balão começam com a sílaba Ba. Muito bem! B. O que será que começa com a sílaba B? Berinjela, bebê, beterraba. Berinjela, bebê e beterraba começam com B. Muito bem! Bi. O que será que começa com a sílaba Bi? Já descobriram, amiguinhos? Bicicleta, bigode e biquíni. Bicicleta, bigode e biquíni começam com a sílaba Bi. Muito bem! Bo. O que será que começa com a sílaba Bo? Já acharam? Bolo, bola e borboleta. Bolo, bola e borboleta começam com Bo. Muito bem! Bu. O que será que começa com Bu? Eu já encontrei, e vocês? Bule, buzina e buquê. Bule, buzina e buquê começam com Bu. Agora vamos aprender a ler palavras com B. Preste muita atenção no som das letras. Este é o boi. Vamos aprender como se escreve a palavra boi? As letras estão embaralhadas. Vamos colocá-las na ordem certa. Preste atenção no som. B, O, I. Letra B, letra O, letra I. Boi. Esta é a Bia. Vamos aprender como se escreve o nome dela? Bia começa com o som B. I. Depois A. Letra B, letra I, letra A. Bia. Baú. Com que letra será que começa baú? É o som B. Depois A. U. Letra B, letra A, letra U. Baú. Este é o bebê. Ele está chorando. Ele está dizendo buá. Buá começa com o som B. Depois U. A. Letra B, letra U, letra A. Bua. Este é o bebê. Bebê começa com o som B. Depois E. Depois o som B de novo. E por último E.
Letra B, letra E, letra B, letra E. Bebê. Se gostaram desse vídeo, não esqueçam de curtir e compartilhar com seus amigos. Até a próxima. Tchau!